Cuscuz com apelão, pô. Esse cuscuz hoje com apelão, né? Yeah.
Bora, pega o Hadouken, porcaria. Ganhei, velho, na cagada. Velho, se eu não solto esse Electro Sonic Boom aqui, eu tava ferrado.
do Arthur, a barra do Arthur lá no Mundo dos Mortos. Dessa não passa, não. Então, de novo. Eu acho que eu perco nessa. Come on.